Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. Pai, não era de mamãe, não tem podre não. É zero, é zero, meu carrinho é zero. Stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Não aguento mais, meu patrão. Minha mulher vai me mandar pra fora de casa, meu patrão. Rapaz, eu não sei o que eu vou fazer. Isso aí, às vezes a gente pensa que é uma coisa, ó, e vira outra, galera. Saca só aí no que se tornou o trampo. Só que assim, a gente tá fazendo direito, né? Pra fazer de qualquer jeito, qualquer um faz. Você é mecânico? Aqui é padrão garagem nenhum. Mostra aí, Guilherme, os pedaços do negócio aí, cadê? Só virou pedaço aí, ó. Aí, meu patrão, bom dia com alegria, meu patrão. Virou pedaço. Certo, galera? Isso aí é o padrão aí do nosso funileiro ali, ó. Bruno, Brunão, vai fazer direitinho. E aí tá ficando top. O maluco é brabo. Beleza? Acompanha aí que belo exemplar de Fusca aí. Isso aí, galera. Ó. Detalhe, não vou fazer isso, né? Demais. Tem que testar, né? Porque o cara sai do mercado com as compras, né? Com a sacola e só faz assim, ó. E aí? Você é doido? Tá, filho. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. Acompanha lá o Instagram, garagemio, _ garagemio. Flies into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. Não, você fala aí o que você tá fazendo. Tô jogando bola. Ui! Ah, tá. Agora eu entendi. 6 a.m.
Man, I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Se você for remover alguma peça, galera, você faz perto de um carro pronto, pintado. Aí bate um vento, gruda na pintura, já remove dois. Que coisa absurda, gente. Que coisa absurda. Tô fazendo perto do carro do Alex aqui, ó. Não, tô falando aqui pro pessoal aqui que se for remover, remover perto dos carros prontos, entendeu? Né? É mais correto, né? Porque aí dá mais... aumenta o serviço, entendeu? Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your body. Isso aí, galera, fizemos a solda da cangalha, já tá no lugar aí, já tá soldada. Soldei ela por fora e esse vermelho aqui é a solda que eu fiz lá por dentro. Vou passar o flap aqui pra tirar um pouco, tá vendo? Aquela fundiu bem legalzinho, ó. Então soldou dois pontos de solda, um por fora e um por dentro. Ficou bem soldado. Tinha uns furos aqui, o Guilherme já tinha tampado. Tinha uma oxidação aqui, ó, fui mexer e acabou de furar. Uma hora sofrida na vida do cara, velho. Vixe Maria. Aí agora eu vou tampar esse furo aí, finalizar esse remendinho aqui, ó. Teve um carro já que você fez esse remendo, não teve? Não lembro. Eu acho que foi. Não lembro. Eu sei que você fez um remendo desse aí. Então é terminar aquele furo, tampar aquele remendo ali. Dar uma estopa pro tiner aí, ó. Limpar tudo, deixar limpinho aqui já pra preparar. E aí pegar a lateral lá dentro e já vim com ela aqui já. Já vim com ela aqui já. Começar a modelar ela aí pra travar ela no lugar. É, você tinha começado a fazer aquela partezinha aqui, né? E a de baixo, só que aí você resolveu colocar ela inteira, né? É, a gente vai colocar ela daqui pra trás. Aquela lateral, a parte maior da lateral era toda moída. Tá? Aí comecei a tirar aqui e quando eu vi a cangalha tá meio prestada. Aí troca da cangalha, entendeu? Então tem serviço que cresce mesmo. Você fechar o olho, passar por cima, daqui a pouco tá tudo podre de novo. Então, às vezes, o cliente só vai entender isso daí depois do carro pronto, né? Infelizmente, tem carro que nem esse carro aqui. É rapidinho de fazer, ó, tá a marca. É só detalhe. Agora, quando você pega um carro que fica mais vivido, aparentava tá legal, né? Pra quem não sabe, eu ia comprar esse carro, que tinha um amarelo, né, Gui? Foi. Ele perdeu de pegar um carro que nunca tinha sido trocado nada. Nada, nada, nada. E aí amarrou por causa de 3 mil lá, não quis comprar o carro. Eu ia acabar comprando esse carro aqui, pagar mais caro do que ele tinha pago. Resumindo, não quis comprar. Acabamos fazendo a funilaria toda dele. E apareceu bastante coisa do que a gente já tinha visto o carro montado, né? Então estamos aí, desenrolando. Vamos deixar zero também. Esse daí você trocou isso aqui, foi trocado as caixas, né? O pé de coluna. Trocar a caixa do passageiro, foi trocado o pé de coluna do passageiro. As duas portas. Saia traseira. Saia traseira, tampa traseira. Capu. Capu. Os quatro paralamas. Vou me transformar em dinheiro. Vou atrás de um banco. Eu não sei. Vixe, Maria. Não tem as manhas, não entra não. Isso aí. Dá trabalho, dá, mas uma hora acaba aqui o 62, ó. O lagueiro já foi. Tá pronto, ó. Só falta fazer a tampa traseira lá, soldar o suporte da tampa traseira. E resto aí, ó, já tá tudo pronto.
Era um carro horrível também. Se eu olhava a funilaria dele, dava até medo. Entendeu? Então, foi todo feito. Agora já tá pronto pra vir. Limpando a chapa de novo, que a gente faz a funilaria. E aí ela vai dando uma escurecida, mas não é ferrugem nem nada. Ela só fica um pouco mais escura. Aí na hora de preparar, dá mais uma flapeada, uma roquitada e já vem preparando. Aqui já tá liberado aí. Tá tudo liberadinho pra fazer. Pra me preparar. Beleza? Então é isso daí, ó. Já tá tudo escovadinho, aos poucos vai mudando aí. E aí depois tem esse lado, ó, como é que é. Ó. Isso aí. Beleza? Então vai acompanhando aí, que a gente vai desenrolando e já vamos... Já vamos mostrando também, beleza? Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. Aí galera, tô fazendo a proteção aqui já, essa parte, essa lateral aqui, ó. Já vou aproveitar, já vou soldar essa parte aqui também, ó. Que faltou soldar ali. Já vou soldar e eu já termino de fazer a proteção aqui, tá vendo? A coluna já foi toda protegida. Nem quando o carro é novo, não fica zeradinho assim. Em que sentido? De tinta, de material assim. E tem um mergulho, né? E aí fica pouca tinta aí, não pega muito material. Tá entrando falar comigo ali, ó. Moeu. Isso daqui você também fez, né? Sim. Essa parte aqui, ó. Grauzinho. Isso daí é a longarina da frente do Fusca. Longarina, ó. Foi tudo feito, ó. Meia cangalha. Esse beiral não tinha. Fizemos esse beiral também, ó. Tá soldado aí. Esse beiral aqui era tudo podre. Foi soldado aqui, ó. Faltava um pedaço, tá vendo? E soldei a cangalha por fora, por dentro, aqui por dentro, aqui pro outro lado. Tudo soldadinho aí pro carro não ficar andando gemendo, né? Aquele carro barulhento, chato de andar. O buraco aqui também você fez, né? Essa chapa fez aqui, ó. Fez essa chapa aqui, ó. Essa daqui. Foi feita essa chapa. Eu tô quase construindo esse carro aqui. Você tá doido. Foi feito tudo. Você tem que perguntar o que não foi feito. A lateral tá ali. A lateral você já cortou do... No tamanho certo que vai ser ali, né? Oi? A lateral você já cortou do tamanho certo que vai ser ali, né? Já. Ó, top, hein? Filé. Could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say damn.